Olá pessoal, eu sou o Fabrício SB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou retornando aqui no casarão. Pessoal, botaram apio nesse casarão aqui, casarão vermelho dos escravos. Esse casarão aqui foi construído na época dos escravos, no meado do século XIX. Esse casarão aqui já está muitos anos abandonado. Pedi autorização aqui para poder estar aqui dentro desse casarão aqui para poder gravar um vídeo para vocês. Vamos lá, subir nesse casarão aqui para olhar esse casarão aqui novamente. Isso aqui tá uma escada, uma escadaria bem grande, larga. E aqui tá a varanda, pessoal. E aqui já tá faltando algumas telhas que já caíram. Esse casarão aqui é todo construído com pedra. O pessoal chama de pedra de Recife. Aqui, ó, toda ela era toda construída, não, né? Pelo menos a varanda, pelo que eu tô vendo, ela foi colocada essas pedras aqui. Tudo construído, pessoal, com mão de obra escrava. E aqui na frente tem um lago. Dizem que ainda tem peixe. E aqui tá a propriedade. E aqui todo tijolinho vermelho também deve ter sido feito aqui na propriedade. Aqui está a varanda bem ampla e bem arejada. Esse casarão aqui está localizado num lugar bem legal, um lugar bem arejado. Bate bastante vento nordeste. Aqui vamos entrar na casa para olhar ela novamente. Aqui, na outra vez que eu vim aqui, essa janela aqui tava balançando muito. Ela também tá mole, tá ventando um pouquinho. Vamos entrar nesse casarão. Ah, tinha uma pequena grade aqui, ó. Não tinha visto isso aqui não. Isso aqui acho que era tipo um portãozinho. Ele acho que era tudo. Ah, tem mais aqui, ó. Tinha um portãozinho, então a entrada frontal era aqui, ó. Tem um batente aqui, ó. A entrada frontal era aqui. Legal. Eu vou entrar aqui, dá licença. De casa. Coruja. Aqui essa casa daí que tem coruja também. Aqui eu acho que é sala e copa conjugada, né? Porque aqui tem uma aberturazinha aqui, ó. Tem uma sala, tipo uma sala e copa conjugada. Aqui acho que já é a sala. E achei engraçado que a altura das portas são baixas. Eu tenho mais ou menos quase 1,80 m. Aqui deve ter mais ou menos, acho que é o tamanho, é um pouco menor do tamanho padrão. Aqui tem uma pequena caixa d'água. E aqui um banheiro. A outra vez eu vi aqui, eu vi um banheiro aqui. Aqui tá o banheiro com um armário. Uma janelinha. Aqui onde era ficava o cagote, pessoal. Não existe mais cagote. E aqui eu acho que ficava o lavatório. Aqui acho que fica tipo um lavatório. Aqui é uma pequena cozinha. Esse casarão aqui, ele tem uns cômodos pequenos. É uma pessoa que tinha posses na época, mas não pode ser chamado de barão, por exemplo. Aqui tá onde era o fogão a lenha. E aqui é um dos quartinhos, deve ser um quartinho de costura, alguma coisa assim. E aqui deve ser um dos quartos, né? Isso, esse é um dos quartos. Engraçado que o forro também é um assoalhozinho. E aqui é um pequeno quarto com duas janelas. E tem um quarto principal. Que é esse daqui, ó. Que é de frente pra casa.
que tem três janelas. E aqui é a visão da janela. Abri a janela, já dava de frente pro lago. Eu vou descer agora lá no porão. Eu vou lá no porão agora para só mostrar o porão para vocês. Lembrando que esse local aqui, eu não posso dar localização. E eu tô aqui com autorização do proprietário. Aqui, como eu falei, pessoal, na outra vez, aqui tem um. A gente tá no porão, vou mostrar para vocês. Aqui tem um pelourinho ainda, tronco, né, que chamava, que castigava os escravos, deixava os escravos presos para chicotear eles quando eles faziam alguma coisa que os donos não gostavam. Era forma de castigo. Tá aqui, ó. Isso aqui, tempo da escravidão. Olha só o tempo que isso aqui tem. Só de Lei Áurea. O Lei Áurea foi instituído no Brasil em 1888. Quer dizer, quando acabou a escravidão. Quer dizer, isso aqui é anteriormente a esse ano. E aqui tem uma escada. Essa parte de baixo já até acabou. Eles fizeram. Acho que os próprios escravos de maldade fizeram até essa estrutura aqui para poder mesmo ser castigada. Fizeram um montão de pedra e fizeram essa escada aqui. Revestiram ela toda com cimento. Fizeram tipo uma escada. Eu vou subir aqui. E aqui está o pequeno tronco. Eu fiquei sabendo que o jeito daqui do casarão fazer, deixava o escravo ajoelhado bem aqui no chão aqui. Ele ficava ajoelhado ou até ajoelhar aqui para poder ver a sensação. É a sensação terrível, pessoal. Ficava ajoelhado com as mãos aqui, ó, trancado aqui, preso. Ficava preso um no outro. Aí os donos vinham por trás e chicoteava eles. Ou deixava a noite toda dormindo trancado. É muita maldade. É muita maldade mesmo existir isso aqui ainda. Saber que seres humanos foram brutalmente castigados a esse ponto. Graças a Deus que esse tempo já passou. Agora vamos lá no porão. Aqui é uma estrutura aqui de casa de onde era onde era a caixa d'água. A caixa d'água tá lá em cima. Não sei como era a forma de captação de água. Não sei se isso aqui foi construído posteriormente. Parece que ali tem uma estrutura que ficava tipo uma bomba. Talvez isso aqui foi construído posteriormente ao tempo da escravidão. Aqui tem o pé de jabuticaba, como eu falei para vocês, ó, tá com bastante jabuticaba. E eu vou entrar no porão agora. Vamos entrar no porão. Olá, dá licença. Aqui, pessoal, é um dos quartinhos. Olha só a largura da parede. Parede aqui larga. Bem larga. E ela também tem pedra de Recife dentro dela. Muito larga a parede. Eu vou em alguns casarões também, eu vejo o casarão tudo com as paredes bem largas. Aqui ficou vários escravos aqui dentro. Acredito eu que aqui não deveria ter tantos escravos. Mas pelo menos é capaz de ter tido pelo menos uns 10, acho que sim. Trabalhando aqui na casa. Aqui acho que deveria ter tipo uma gradezinha, alguma coisa, só para poder entrar um pouco de ar aqui dentro. Aqui era um portãozinho.
Só de ficar aqui embaixo já dá uma agonia, um sentimento ruim. Sei lá, alguma coisa pesada, o coração, meu, tá. Tá batendo forte aqui. Um sentimento. Não dá pra descrever o sentimento que eu tô sentindo aqui dentro, nesse local. Aqui é até pior. Tem uns morcegos ali. Aqui então é pior ainda. E aqui eu tô completamente em pé. Dá pra andar aqui tranquilo em pé. Eu fico vendo nas paredes, ver se eu vejo alguma coisa. Aqui a única coisa que eu consigo ver é arranhão, ó. Não sei se é de escravo dos dois lados, ou é de animal. Eu fico vendo alguma coisa de arranhão, alguma coisa que eles podem ter feito pra, sei lá, pra tentar escapar, pra deixar uma mensagem, não sei. Os índios deixavam, né? Nas cavernas, índio e outras civilizações deixavam inscrições, eu fazia até com sangue, às vezes eles se cortavam para usar o próprio sangue como tinta, fazer desenhos, alguma coisa. Aqui eu não estou vendo nada. Vamos lá, sair. É isso aí, pessoal. Esse casarão aqui é chamado Casarão, Casarão Vermelho dos Escravos, é isso mesmo. Casarão Vermelho dos Escravos. É o apelido que esse casarão aqui tem. Ok, pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui. Quero convidar vocês para se inscreverem no canal, deixar o seu like, comente o que vocês acharam desse casarão aqui. Tamo junto aí, pessoal. Fica todos em paz. Fui.